galerinha que salve aí YouTube. Quem fala sou eu, o Arthur. E galera, hoje eu vou mostrar o meu tablet, que eu não comprei nada, eu já tinha mesmo. Antes de vir esse celular aqui, ó, né, o nossa, sou muito ruim. Mas o Motorola, parece que eu tô engasgando uma comida, mas deixa. Eu vou mostrar o meu tablet aqui, ó. Meu tablet, deixa eu ligar aqui, ó. Tem uma senha que eu vou ter fazer, mas vocês não podem olhar, senão pode vir um bandido. Tá vendo a minha senha? Botei a senha aqui, ó. Eu tava tentando baixar o Minecraft aqui, mas é um problema, galera. Um problema. Mojang, como é Natal, eles botaram tudo pra comprar. Sim, até esse daqui, olha. Pera. Foca. Não tá focando, não sei porquê, tá? Mas é aquele dali, olha. Aí tá focando. Focou ali. Aquele dali. E o Minecraft não, ó. É R$20, tá? E pera aí. Foi o meu pai que chegou. Era só meu pai. E deixa eu fazer aquela... Ah, não precisa. Ah, só quando demora, então. Tá? Mas deixa eu voltar aqui. E eu vou estar só aqui no teclado, que tem tipo uma fiação que vai até no teclado e conecta todas as letras, que daí vai tudo pro tablet. Isso é muito bom. Mas como que tá assim, pezinho, galera, o segredo é o pezinho, tá? Deixa eu ir descendo, não. O negocinho azul é o meu... Vamos falar assim, meu mouse aqui, ó. Então, bora. Eita, não tá... Opa. Ai, e eu tinha baixado o Mobzinho, mas eu tinha que ter pegado uma coisa. Que é esse sniper? Que isso? Nem vou baixar, não. Deve ser muito violento. É só isso? Deixa eu ver se é só isso. Ah, não, só tava bugado. Eita, que é aqui? É nimbo. Eu vou jogar um jogo aqui, tá? Vocês vão acompanhar junto comigo. E bora pro vídeo. Bora pro vídeo não, né? Bora jogar. Vou jogar esse jogo aqui, olha. Tem que ser de longe. Ops. Quem joga ele? Sabe que é bem legal, mas eu tenho um jogo aqui. Eu já mostrei que é de tirinho, mas é bem legal também. Eu recomendo quem joga aqui, né? Esse daqui. Jogue também o que eu tenho, tá? Que é bem legal, mas demora pra carregar. Demora. Que é aquilo? Cadê o salve? Deixa eu ver, tá, galera? Vou gravando aqui. Ah, tá sem bateria. Deixa eu... Muito complicado com a câmera. Eu vou ter que desligar e levar lá pro quarto pra carregar, tá? Enquanto isso... Que foi isso? Pera aí. Não é pra desligar. Que foi isso? Pera aí. Eu tava contra. Que foi isso? Pera aí. Vocês ouviram um barulho? Pera aí. Pode só estar errado. Esse barulho parece de uma pistola, algo do tipo. Deixa eu botar aqui pra eu carregar, pra eu investigar. Gravando aqui. Muito complicado como... Vou ter que trocar com outra tomada, olha aqui.
Tá na tomada ainda. Foi rápido. Foi muito rápido. Essa daqui. Eu não tô bonitinho. Foi rápido, sério. Pode ser um bandido, algo do tipo. Pera aí. Bora pegar tudo. Deixa eu ir aqui na janela rápido. Nada aqui. Mas como assim? Pera aí, deixa eu ver de novo. Nada aqui mesmo. Nada. Não sei o que que eu vou parar. Porque a luz tá ligada. Não tava ligado, sério. Vocês viram antes ligava. Tá, desculpa pra filmar minha boca ainda. Sou muito bom. Deixa eu desligar essa luz. Deixa. É aqui. Onde que eu... Ah, agora que eu liguei era dali. Era dali. Mas aqui é depósito de calçados do meu pai. Peraí. O depósito que ele tem um sinal de calçado. Vocês não sabem quantos calçados. Tem uns 300 por aí. Mas galera, olhem. Se não tem... Eita. Sério, eu ouvi um barulho. Bom, aqui é porta. Peraí. Não, também. Vou botar aqui na frente do meu rosto. Não, nada. Eita. Vamos dar a terceira olhada. E tá bem em cima do rosto. Deixa eu dar uma olhada. Na televisão. Sério? Nada aqui nessa região. Nada. Nossa, que ruim. Que ruim, galera. É bom, tá? Aqui é a flash, peraí. Aqui é a flash, né? Ah, tá. Aqui é a flash. Então, foi esse o vídeo. Foi. Peraí. Foi. Tchau e valeu. Foi.